Carvões para a lareira do diabo, um conto irlandês. Era uma vez um homem pobre, mas tão pobre, que vivia ainda com sua família, que tinha nada mais, nada menos que 8 filhos e mais a mulher. Era tão difícil a vida daquela família, porque o trabalho que esse homem tinha pouco era solicitado. Então, quantas vezes essa família não teve nada, nem o que comer? Bem, e nesses dias, quando a gente fica com o coração mais aflito e sai em busca de alguma solução que parece que a gente vai encontrar ali na esquina, foi justamente num desses dias que este homem resolveu sair. E saiu por ali, e deu umas voltas, e andou para lá, andou para cá, e nada da solução veio na cabeça, nada. E aquela dor de estômago de fome, já sentiu dor de estômago de fome? Isso era todo dia na vida desse homem. Quando ele já estava tão cansado de andar, ele sentou assim numa guia. E de repente, mesmo ele sendo o homem mais ignorante, ele avistou ali, sentado, depois deu uma levantada e o homem pôde observar aquela capa preta e aquele chifres inconfundível. E as patas que apareciam ali embaixo da capa. Aquele perfuminho de enxofre só podia ser nada mais, nada menos que ele mesmo, o Tinhoso. Bem, sabe como é que é Tinhoso, né, gente? Sabe como é que é o diabo? Ele já vem logo conversando, aquela conversa mole, aveludada. Daí eles pararam ali no boteco, o diabo ofereceu logo um trago a ele, e toma trago. E o diabo foi falando que a vida podia ser sim mais fácil, mais tranquila, que era só eles fazerem um acordo simples e bobagem. Resumindo, esse homem podia ter tudo o que queria se entregasse a sua alma a ele. Mas claro, não agora, não assim rápido, né? Depois de 20 anos, ou seja, daria para curtir bastante a vida, né? Ai, gente, já passaram por uma situação dessas? Imagina aquele homem com tudo aquilo de filho para sustentar. Mulher falando, porque mulher fala, né? E aí ele ficou pensando e puxando a barbicha, puxando, já estava até saindo já do queijo aquela barbicha. Quando ele finalmente disse sim. Mas o diabo soltou logo aquela gargalhada que todos vocês já devem ter ouvido falar, né? E falou assim, então é o seguinte, é muito simples, toda vez que você precisar de alguma coisa, qualquer coisa, iate, uma mesa de vidro para pôr na sala, uma viagem, enfim, tudo que você precisar, você vai pegar esse tambor que eu tô te entregando agora e você vai bater. E aí você vai bater e eu, plim, apareço. Simples assim. Aí o homem falou, já que não tem nada melhor, né? É isso. E aí o homem foi para casa. Claro, não falou nada para a mulher. Sabe como mulher pergunta, né, gente? E aí ia começar a condenar, ia começar a julgar, nada. Simplesmente, a sorte deles mudaram do dia para a noite.
E a mulher via e era um monte de presentes assim, exagero para as crianças, né? Ela, nossa senhora, todo dia estava no cabeleireiro, todo dia estava no shopping, era dinheiro que não acabava mais. Eles já começaram a viajar, e chegou uma época que ele já conhecia o mundo de uma forma que, sabe quando você até enjoa de viajar? E assim foi, vida boa. Mas chegou um dia, porque sempre tem um dia. Esse homem acordou com um negocinho, um zubidinho aqui na cabeça. E daqui a pouco um zubidinho começou a ser um zumbidão. E daí aquilo foi tomando conta daquele homem todo. E daí passou um dia, passou 2 dias, passou 3 dias. E ele começou a pensar que já estava no prazo do demo voltar. E ele já estava definhando em vida, minha gente. Pois é. Foi só ali que a sua mulher resolveu saber o que estava acontecendo. Ela pergunta para o marido. O marido conta toda a história, que eu não vou repetir aqui para vocês. E a mulher muito calma, muito tranquila. Coisa de mulher, né, gente? Ela fala: escuta, o demo não te deu aquele tal tambor? Então, ele deu sim, tá aqui, ó, mostrou para ela. Então é o seguinte, você vai tocar esse tambor e vai pedir para ele construir um monte de igreja aqui pelo nosso Brasil. Olha, mas a igreja de tudo quanto é tipo, é só isso, tá bom? A mulher, mas você acha que eu vou pedir isso pro demônio? Ele vai rir da minha cara. Imagina que ele vai fazer um negócio desse pra mim. Ela falou, vamos tentar? Chama o demo. Aí ele foi. Chamou. Aí o demo chegou e falou, tá chegando. Fala, meu filho, o que você quer que falta pouco tempo, hein? Falta pouco tempo. Aí o homem fez o pedido. Falou, eu quero que você construa, coloque, enfie tudo que é tipo de igreja por aqui, em todos os lugares. Pensa que o diabo fez cara de Deus me livre? Chique nada, imagina, ele falou, botou na igreja para tudo quanto é lado. Era a igreja aqui, acolá dentro do mercado, na praia, na montanha, no restaurante, era igreja para tudo quanto é lado. E aí, ele ainda falou assim quando foi embora. Pronto, estão aí todas as suas igrejas. E você tem direito a um último pedido. E é o último, hein? Pensa direitinho, porque depois, ó, simbora comigo esquentar. Já vai animado, né, gente? Ai, meu Deus do céu, o homem foi, contou tudo pra mulher e falou, mulher, você não sabe, ele fez mesmo, fez igreja tudo que é lado, ela na maior tranquilidade, falou, tô vendo que ele fez aí tudo que é igreja, em todo quanto é lado, mas, o que, mulher? Você tá aí, calma, tá tranquila? Eu tô aqui apavorada porque sou eu, é a minha alma que vai, não é a tua, quem vai arder sou eu. Calma. Seguinte, você não tem direito a um último? Então vamos embora. Você vai pedir pro demo que ele coloque, faça, transforme o que ele quiser. Toda a gente que manda aqui na terra, não é nem no Brasil, hein? Olha, presidente, vereador, deputado,
Todo mundo que manda, que sejam transformados em pessoas honestas. Aí o homem olhou e falou, mas é só isso? Achou esquisito, né? É só isso. Vai. Aí ele foi. O diabo tava tirando uma soneca e falou, nossa, mas já me chamou? Poxa, justo agora que eu comecei a tirar uma sonequinha ali na minha lareira nova, super equipada, tinindo, o carvão tá que tá, desceu tanta gente essa semana, tá quente. O homem sem piscar falou, então é o seguinte, é meu último desejo? O diabo falou, já te falei, não falei? Então é o seguinte, eu quero que você transforme toda a gente que manda aqui nesse planeta, pode ser prefeito, pode ser juiz, pode ser vereador, pode ser deputado, presidente e tudo mais em pessoas honestas. Gente, vocês já viram o diabo paralisado? Foi. O diabo paralisou. Aí. Daqui a pouco ele começou a espumar. Daqui a pouco ele começou a se contorcer. Daqui a pouco ele começou a cuspir labaredas. Olha, se o homem não soubesse que o diabo era diabo, ele jurava que ele ia empacotar naquele momento. O diabo falou assim, foi sua mulher, não é? Foi sua mulher que pediu isso. Isso é coisa de mulher. Escuta aqui, ô meu filho. Sabe o que vai acontecer se eu começar a transformar essa gente toda aí em pessoal honesto? Não vai ter ninguém para ir comigo e ninguém para aquecer a minha lareira novinha. Eu vou transformar quem em carvão? Pô! Quer saber de uma coisa? Eu não quero nunca mais te ver na minha frente, entendeu? Você pode ficar aí com a tua fortuna, com a tua alma, com a tua mulher, com a tua família e não me viu, hein? Fui! Diz que nunca mais ninguém viu ou ouviu falar do diabo naquela família. Diz que o homem continuou vivendo lá com o que tinha, fez dinheiro, ficou bem e depois foi embora desse mundo na hora certa. Mas nem passou perto do inferno.